Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff chega daqui a pouco ao Rio de Janeiro, onde participa da assinatura de concessão do aeroporto Antônio Carlos Jobim, o Galeão. Depois, às 11h30 da manhã, Dilma Rousseff visita as obras da estação de metrô São Conrado e conhece o túnel 4 da linha do metrô Carioca. À 1h da tarde, Dilma Rousseff retorna à capital federal. Aqui no Palácio Planalto, ela recebe o presidente do Superior Tribunal de Justiça, o ministro Félix Fischer, e depois a empresária Luísa Trajano. E o ministro da Saúde, Arthur Chiorro, anuncia hoje o lançamento da campanha de vacinação contra a gripe para 2014. Segundo dados do Ministério da Saúde, 32 milhões de pessoas foram imunizadas contra a gripe e a campanha ultrapassou a meta de 80% do público-alvo em 2013. Leandro Alarcon, direto do Planalto.